Vamos lá, se solta. Bota pra baixo! Bota pra baixo! Não pega!
Explode, Patope! Explode! Bora, Leandro, vem por centro aí, ó. Patope, não para. Abre esse joelho. Isso aí, mão esquerda aí. Abre o joelho, isso. Aê! Vamos! Aê! Vamos, para não, Otávio, não para não. Por dentro. Otávio, não para. Não solta a perna. Abre o joelho, meu pai. Abre o joelho. Não solta a perna. Vai pra cima. Joga em cima. Isso, boa, pai. Quebra o quadril, pai. Quebra o quadril. Aê. Calma. Aê. Aê. Fugiu. Ele jogou, hein. Leandro, você é primeiro. Você é primeiro. Respira fundo aí. Otávio, Otávio! Mesma coisa do começo da luta, que vai ganhar! Leandro! Você! Otávio, tá empatado, hein? Vai! Primeiro, primeiro! Espera! Bora, Otávio, bora, Otávio. Acredita, acredita. Vai! Vamos passar, Otávio, agora. Não raspa, Leandro. Não deixa ele raspar. Leandro, segura a cara. Manda pra cima aí. Dá uma pressão mesmo, Gustavo Campos. Vai levar na cima de novo. Por favor, reconhecer a arremessamento. Isso, tá de novo. De novo. Isso, colou, colou. Colou. Traz pra cima aí. Bateu pesado, hein. Bateu pesado. Bateu pesado. Justo. Vai raspar e cair passando. Pra cima. Raspa, chuta pra cima aí. Boa, Tavinho, boa, Tavinho. Tavinho, chuta essa perna pra trás. Otávio, 4 minutos. Chuta essa perna pra trás, chuta essa perna pra trás. Busco aí, Leandro, não vai pegar. Vai pegar pra cima. Aí. Não deixa ele descansar não, Otávio. Não deixa ele descansar. Bora. Põe o ritmo, vá! Leandro, vamos subir! Aê, aê! Põe no chão, caralho! Ganha meia! Ganha meia! Bora, Otávio! Ganha meia! Ganha meia! De novo, Otávio! De novo! Quer vantagem aí! Bora, Otávio! Manda aí logo! Leandro, tem que ganhar a meia antes de parar! Não para aí, pô! Na mesma, Otávio! Na mesma! Vai, Leandro! Vai subir igual! Bora, Otávio! Vamos ligar o turbo aí, Leandro! 3 minutos, Otávio! Bora! Acelerar, Leandro! Bora, agora! Chuta o joelho dele e manda! Chuta o joelho e manda! Aquela vantagemzinha do lado, Leandro! Se ajeita, vem! Vem! Na tua! Bora, Otávio! Deixa se ajeitar, não! Agora vai, Otávio! Atenção! Manda, Otávio! Aê, Leandro! Manda, Otávio! Manda na mesma! Manda na mesma! Mostra ele! Aparecerá de aquecimento imediatamente com o kimono. 3 minutos, Otávio, manda! Manda, Otávio, manda! Homoplata, homoplata! Vem na bora, tua, Otávio, vem na bora, tua, Otávio, vem! Bora, Otávio. Vem! Bora, vem! Otávio. Vem! Na tua, caralho! Manda ele, Otávio, pra mesmo! Vem! Bora, vem. Otávio, vem! Vem! Manda, Otávio, manda, Otávio! Balança ele, Otávio, vamos levar pra cima, Otávio! Raspa ele, Otávio, raspa! Raspa ele, Otávio! De novo, de novo, de novo. Na tua, Otávio. Na tua, na tua. Aê, na tua. Não, gente.
sair, vai sair. Pedro, não está na posição. Tira. Pedro, está chegando. Tu está ganhando, Pedro. De novo. Tu está ganhando. Manda de novo, Pedro. Manda de novo, Pedro. Isso, Pedro. Thank you.